you'll get sold out. É Sousão, onde é tintureira, como sabem, portanto o sumo já sai com cor. Agora vai estar aqui uns dias, portanto, com estas remontagens e estas pisas mecânicas a simular a pisa humana, e todos os dias vai desdobrando o açúcar natural em álcool. Portanto, é um processo de fermentação. Portanto, e ao fim de uns dias fazemos a prensagem das massas, tiramos o vinho, o mosto já quase pronto para o depósito. E depois, pronto, e abre espaço para mais um vinho. É essencial ter muita higiene numa terra, é essencial. Portanto, não abdicamos. Água, olha, gasta-se água. É. O tipo de barricas que usamos, dependendo do vinho, é a barrica americana, francesa, depois usamos alguma quantidade que ainda existe, mas é difícil de arranjar, de portuguesa, e depois alguma húngara, sobretudo nos vinhos brancos. Eu aqui, a minha primeira colheita aqui, em que eu sou responsável, assisti a outras quando era mais novo, mas já a minha responsabilidade foi em 1990. 90. E tem acontecido esse aquecimento global? Tem acontecido. O ano passado houve aqui um fenómeno em Portugal, e nesta região em particular, muito violento, de 3 dias de um calor absolutamente anormal, que cozeu parte das uvas de certas castas que estavam mais frágeis, ou foi no dia princípio de agosto, e refletiu-se numa quebra de produção. Portanto, eu penso que foi somente brancas, não? Não, foi branco e tinto. Foi. Não foi só branco, também branco. Tinha que ver com o grau de desenvolvimento em que estava a uva naquela altura. E pronto, e causou prejuízos à generalidade dos viticultores. Mas eu penso que a questão do aquecimento global e a questão da falta de água, o problema da água em Portugal é um problema grave. É um problema que tem que ser resolvido, tem que ser encarado, tem que haver medidas políticas. É um problema de norte a sul do país, não é só desta região. Portanto, e essa água, por exemplo, a gente foi na adega
ela está impecável, né? Muito limpa. Tem que ser, várias vezes essa por dia. Essa água é reutilizada? Olha, ela vai para uma hectare, porque vai para uma hectare, que temos aqui em baixo, essa hectare depois vai para umas lagoas, e depois essa água, depois de refinada, vai não para beber, sim, mas para tratamentos ou para lavagens. Agora, ainda muito a fazer nesse campo, em todo o país. É um problema da energia, também da energia solar, que tem que ser mais desenvolvida, e é o problema da água, para mim. São os dois grandes problemas. E é um problema sério, porque há muitas culturas que são muito exigentes em termos de água. Aqui, como digo, e na região em geral, não temos a prática da rega da vinha. É permitida? A rega da vinha, em termos genéricos, não deveria acontecer, salvo em condições excepcionais. Só que há muitas regiões onde as condições excepcionais são todos os dias. Sim. E, portanto, obviamente que é permitida, porque é uma questão de sobrevivência. Claro. Isto norte a sul, incluindo do Douro ao Algarve. Eu penso que hoje em dia, de uma forma geral, o consumidor procura vinhos mais frutados, com menos grau alcoólico, talvez também com menos envelhecimento em madeira, porque, portanto, são três aspectos que são tendências, as tendências, como sabe, vão evoluindo.